faltando, né? O título ainda foi invicto, a gente fica muito feliz, a emoção muito grande, agora só comemorar e a partir de amanhã já pensar na Libertadores. Importante, acho que para coroar o trabalho que a gente vem fazendo, acho que isso aí é só o começo. Tem um ano inteiro ainda pela frente, muita coisa para conquistar. Acho que esse grupo aí, do jeito que está unido, formou uma família, tem muita coisa na frente boa pra gente aí. Glória a Deus, né? Importante, é dificuldade pra caramba, mas a equipe enfrentou todas de cabeça erguida, dentro de campo, venceu dentro de campo com bom futebol. Todos os momentos foram difíceis, a gente joga no interior, o gramado às vezes não é favorável para um bom futebol, para a equipe que tem jogadores de qualidade, então dificulta todas essas partidas, mas a gente em todos teve superação e isso que foi fundamental.